Genio, tá. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp. Passe de bola para Portugal. Vai Éder. Chuta. Gol! Olá pessoal, bem-vindos a Bola ao Meio, podcast que aborda os temas do momento, sem fintas, mas com muitos golos. Olá a todos, eu sou o André Cruz e bem-vindos a mais um Bola ao Meio. Depois de duas semanas com o André Zeferino, estou de volta e com os mesmos convidados da última vez que cá estive, o Eduardo Costa, da ProScout, e também o Paulo Rico, comentador da Eleven Sports, pela segunda vez no nosso podcast. Paulo, obrigado desde logo por teres aceitado mais uma vez o convite. Obrigado, eu. Da última vez correu bem, espero que hoje também corra no mínimo tão bem como da última vez. Vai correr certamente. Eduardo, tu também já começas a ficar habituado a vir aqui ao Bola ao Meio. Sim, já sou um convidado habitual, mais uma vez com o Paulo, e pronto, faço as palavras do Paulo minhas também, corra tudo bem, como da outra vez. Exatamente. E hoje trazemos para a conversa os dois mais recentes campeões de duas das principais ligas europeias, o Liverpool e o Bayern. E sem Munique, mora já o oitavo título consecutivo da Bundesliga, em Liverpool voltou a comemorar-se a conquista de um campeonato 30 anos depois. Dois campeões já há algum tempo anunciados, isto porque o Liverpool leva neste momento 23 pontos de avanço sobre o Manchester City e o Bayern terminou com mais 13 pontos que o Borussia Dortmund. Eduardo, vou começar por ti. Tu fizeste um trabalho há bem pouco sobre a reestruturação do Liverpool nos últimos anos e que começou ainda bem antes de Klopp chegar. Sim, foi em 2010, em outubro, que a Fenway Sports Group comprou o Liverpool, que estava numa fase instável, tinha pouco sucesso esportivo, tinha bastantes dívidas, estava a pagar alguns empréstimos ainda avultados, e começaram a reformular o departamento de recrutamento e de dados. Foi com o objetivo de melhorar os alvos no mercado de transferências e também contratar o treinador certo para substituir Brendan Rodgers. E esta reforma, digamos assim, é uma das chaves para a equipa ter a qualidade nas contratações e na estrutura que tem hoje. O Mike Gordon, que é o presidente da Fenway Sports Group, explicou que ele escreveu uma parte da biografia do Jürgen Klopp, que o sucesso pouco provável que o alemão teve no Mainz e no Dortmund é que o cativaram a empresa a contratarem o treinador, e eles perceberam logo que Klopp entendia bem a filosofia do clube. Sabemos bem que é um aspecto muito importante para um treinador. E ele disse logo na primeira reunião que destacou logo a necessidade de reacender a chama dos adeptos, digamos assim, e pronto, claro, juntando ao perfil carismático e a provas de sucesso dadas dentro do campo, e eles perceberam que era o treinador ideal. E agora, entre 2010 e 2019, o Liverpool teve uma melhoria a nível financeiro bastante, bastante grande. Sim, alguns exemplos, por exemplo, os direitos comerciais passaram de 75 milhões para 208, os televisivos de 82 para 291, e eles também construíram recentemente uma nova bancada, e os rendimentos passaram de 47 milhões para 92 milhões, ou seja, foi um aumento ainda bastante significativo. É a terceira equipa em Inglaterra que tem o maior volume de vendas de bilhetes, apenas atrás do Arsenal e também do Manchester United, e é uma equipa que conseguiu atrair 9 patrocinadores entre 2010 e 2019, sendo os principais neste momento a Standard Chartered, a Western Union, e entre outros. E é uma empresa, e é uma equipa que agora assinaram um contrato agora com a Nike, acabaram o contrato com o New Balance. Isto é curioso porque a camisola do Liverpool vai ser das principais fontes de rendimento da equipa. Porquê? A Nike vai pagar cerca de 33 milhões de euros por época ao Liverpool, mas a New Balance pagava mais. O que atraiu a equipa a assinar contrato com a Nike foi que a Nike vai conseguir vender as camisolas em 6 mil lojas por todo o mundo, enquanto a New Balance vendia apenas em 3 mil. E o Liverpool vai também receber 20% por cada camisola vendida, ou seja, vai ser o terceiro melhor negócio no mundo, apenas atrás de Barcelona e de Real Madrid, e vai ser o negócio mais lucrativo de sempre na Premier League. E agora, apenas para terminar, a intenção do clube é continuar a expandir a marca em pontos específicos do mundo, como por exemplo Malásia, Estados Unidos, Canadá
e Alemanha, e querem começar a estabelecer parcerias em locais específicos também, de forma a tornar essa marca global. E é uma equipa que, pronto, que através deste, através de donos que têm uma visão futurista, e até hoje eu li a carta que o Egon Klopp escreveu para um jornal em Liverpool, e ele diz isso mesmo, que são os donos que têm uma visão futurista, uma visão muito específica e detalhada para o clube, de acordo com a filosofia do clube, e neste momento têm tudo para continuar a suceder, não só por causa da equipa, mas também pelo treinador, que é um treinador de projeto, é um treinador que entende na perfeição a filosofia do clube, e tem uns donos que sabem bem o que estão a fazer. E só por aqui já vemos mesmo como o futebol é verdadeiramente um negócio. Paulo, falando agora do Klopp, que como o Eduardo estava a referir, é um treinador muito carismático, e tivemos o Vítor Matos, o adjunto dele, no Liverpool, num Scott Talks em janeiro, que dizia mesmo que quer seja no balneário ou nos corredores do estádio, toda a gente nota a sua presença. Mas se bem nos lembrarmos, ele chega em 2015 para substituir o Brendan Rodgers, e o Liverpool fica em oitavo, depois 2 anos termina em quarto, e no ano passado fica a um ponto do Manchester City. Aqui também se vê que foi preciso algum tempo, alguma estabilidade, e também precisou que acreditassem nele. Sim, começa-se a perceber começou-se a perceber bem cedo que, mais tarde ou mais cedo, este seria o fim, entre aspas, do Liverpool, ou seja, era um destino que estava escrito para os dois lados. Porque percebe-se bem também que nem só pelos resultados se vê o trabalho de um treinador, senão significaria que 19 treinadores num campeonato seriam incompetentes e apenas um seria competente, portanto não é por aí, não é só pelo resultado final, mas sim por aquele sumo que se vai vendo ao longo dos anos, e ano após ano foi-se vendo um trabalho feito com evolução, com processo de Klopp, além de toda aquela aura, aquela alma, o carisma, a personalidade, que encaixou, digo eu até, no Liverpool e numa cidade, num ambiente de adeptos fervorosos. Eu diria que ano após ano foi-se vendo o crescimento, a evolução, um processo a ser consistente, e teria este fim, mais ano menos ano seria campeão, foi ameaçando, no primeiro ano ficou em oitavo, é certo, depois 2 vezes no quarto lugar, mas não nos podemos esquecer que havia aqui outros concorrentes de peso, foi mordendo os calcanhares a esses concorrentes de peso, foi ultrapassando gradualmente essa concorrência, ficou o ano passado muito, muito próximo, mas teve como plano B, se calhar, aquilo que há muitos anos também esperavam os adeptos do Liverpool, pelo menos há pouco mais de uma década, que era ser campeão europeu. Conseguiu, e Klopp conseguiu matar finalmente o Borrego, e sabia-se que mais ou menos antes seria campeão. Foi agora, e foi um campeão em toda a linha, sem qualquer tipo de poder haver controvérsia, polémica, sem poder ser contestado. Foi um campeão a toda a linha, Klopp, a melhor equipa do campeonato de longe. Seria quase impossível não percebermos que o Liverpool seria campeão a partir de metade da época, porque o domínio foi tal e tão avassalador que é, de longe, a melhor equipa em Inglaterra neste momento. E se no ano passado tivemos uma equipa que venceu a Premier League baseada muito no jogo de posse, aquele jogo de posse clássico de Guardiola, e este ano o Liverpool de Klopp tem um estilo de jogo completamente diferente, sempre baseado na pressão alta, na velocidade, aquele estilo rockstar, como ele já apelidou. Eduardo, podemos ver que também é possível ganhar os grandes campeonatos com formas totalmente diferentes de jogar. Sim, o que interessa mais no fundo são as dinâmicas, e cada treinador tem as suas ideias e o seu modelo, e isso é que torna o futebol também interessante. E é um estilo um pouco também, eu diria que se calhar o estilo do Guardiola é um pouco mais atípico para a Premier League do que propriamente o estilo de Klopp, porque pelo menos antes de Guardiola era raro ver um treinador que privilegiasse tanto a posse de bola e não um jogo se calhar mais físico, mais intenso, e vemos que Klopp faz exatamente isso. Tem um estilo de pressão, de procurar sufocar o adversário, procurar jogar no meio campo do adversário, procurar definir as zonas de pressão e de forma muito intensa, ter uma recuperação após a perda muito, muito intensa. E é uma equipa que não deu grandes hipóteses à maior parte dos adversários. Claro que também houve um declínio de qualidade do Manchester City, mas o Liverpool foi a equipa mais constante, e lá está, um campeonato é uma maratona, não um sprint, e é exatamente disso que se fazem os campeões. Paulo, Eduardo tocou aqui num ponto interessante, que foi o declínio do Manchester City. Depois de uma época em que o Manchester City faz 98 pontos e consegue ficar um ponto à frente do Liverpool, agora está neste momento a 23 pontos da equipa
de Klopp. Nota-se que há aqui um Manchester City claramente mais fraco? Sim, pelo menos esta época foi, os pontos não têm forma de dizer outra coisa. O ano passado, por esta altura, o Liverpool tinha menos pontos, tinha já 7 empates e este ano tem apenas 2, tinha apenas 23 vitórias, este ano tem 28, portanto o domínio do Liverpool é claramente contrário ao declínio, entre aspas, porque está em segundo lugar, mas recordemos que até há bem poucas jornadas andava ali a lutar pelo segundo e terceiro lugar com o Leicester. O City teve uma fase mais irregular, um futebol mais inconsistente, também com algumas lesões durante a época que acabaram por prejudicar. O Liverpool desta vez foi alheio a isso tudo, vai com 86 pontos. Eu recordo, por exemplo, que no ano passado esta equipa do Liverpool, esta equipa do City, nesta altura tinha 77 e era líder. Portanto, o Liverpool vai com mais pontos este ano, nesta mesma jornada, do que o City na época passada. São mais 9 pontos que o Liverpool tem este ano em relação ao City, ao que o City tinha na época passada. E, portanto, é um Liverpool claramente mais forte, um City mais vulnerável, que poderá fazer aquilo que, ou aplicar a receita que o Liverpool aplicou na época passada, que é, a partir de determinada altura do campeonato, percebeu que as coisas estavam mais ou menos encaminhadas para o Liverpool e apostou todas as fichas, ou pode apostar todas as fichas, na Liga dos Campeões, onde já está o Liverpool. Acredito eu, no ano passado andou a jogar em dois tabuleiros, acabou por ser servido apenas num deles, no outro morreu na praia, mas talvez tenha sido um City mais pragmático desse ponto de vista. A partir de determinada altura percebeu que o campeonato estava mais ou menos entregue, até porque tem o problema do fair play financeiro. Vamos ver como é que vai terminar toda esta novela, mas em termos de pontuação e daquilo que tem sido a época do City, talvez tenha abdicado, entre aspas, dessa luta pelo título quando percebeu que as coisas estavam mais ou menos encaminhadas para o lado do Liverpool e apostar todas as fichas na Champions League, onde ainda tem uma metade de uma eliminatória por resolver com o Bayern, com o Real Madrid, mas está bem encaminhado e, portanto, poderá ser nesta final a 4 em Lisboa, ou final a 8 em Lisboa, aliás, uma das equipas a ter em grande consideração. Exatamente, estás aí a tocar num ponto muito interessante, que é a conciliação de um campeonato tão complicado como a Premier League com a Liga dos Campeões. E é certo que o Liverpool ano passado ganhou a Liga dos Campeões e perdeu o campeonato, e neste momento foi eliminado pelo Atlético Madrid nos oitavos e já é campeão. Eduardo, concordas que há aqui uma dificuldade em conciliar-se as duas competições? Sim, nunca é fácil jogar ao fim de semana, principalmente na Premier League, em que o ritmo é tão intenso e os jogos são todos difíceis, e chegar a meio da semana e ter um jogo também bastante difícil e muito desgastante para as Champions. Apesar de ambas as equipas terem plantéis bastante vastos e completos e que têm soluções de qualidade, saiu um entre o outro, não digo igualmente bom, mas lá parecido. Mas creio que o Liverpool, desde o início, que definiu o objetivo para esta época, e o objetivo para esta época sempre foi, para mim, a conquista da Premier League. Eu lembro-me de ler uma entrevista, agora já me lembro a fonte, já foi em agosto do ano passado, em que alguns responsáveis do Liverpool admitiam que o principal objetivo para esta temporada era a conquista da Premier League e não propriamente a defesa da Liga dos Campeões. Claro que um clube nunca diz, ok, não vamos apostar na Liga dos Campeões, isso não acontece. Mas se calhar se tivesse que haver uma gestão, se calhar seria mais a favor da Premier League do que provavelmente da Liga dos Campeões. Relativamente ao Manchester City, eu concordo que eles este ano estão bastante focados na Champions e agora, principalmente agora que o Liverpool já é campeão, que já era quase garantido há uns tempos, que vão apostar as fichas todas na Champions, mas não é para a competição mudar que os problemas mudam. Ou seja, o Manchester City tem problemas defensivos, tem problemas na transição defensiva, na organização, tem erros individuais que uma equipa desta dimensão não pode cometer, tem bastantes lesões, e isso não controlam, claro, mas tem bastantes lesões no setor defensivo, e isso também se extrapola para a Liga dos Campeões. Não acontece apenas na Premier League. Claro que depois a motivação e a concentração é outra, e este ano também temos um fator novo, que é o facto de não haver adeptos no estádio, e isso também pode influenciar ou não a equipa. Mas veremos, mas acho que o City tem todas as possibilidades de ultrapassar o Real Madrid, mas vai ter na mesma os problemas defensivos que tem na Premier League. Eduardo, tu estavas a falar aí dos plantéis das duas equipas e estavas a dizer que eram algo vastos. Agora, se me permitem também dar um pouco a minha opinião, eu acho que este plantel do Liverpool tem ali um núcleo de 13, 14 jogadores
de top, qualquer um deles pode ser titular naquela equipa, mas depois há certas posições em que é muito complicado tu tirares alguém e meteres outro de igual nível. Por exemplo, nos jogos das taças, vês muitas vezes o Klopp roda os 11 jogadores e são quase todos jovens da academia que jogam, e claramente que a equipa depois não tem o mesmo rendimento. Não sei se concordam comigo, Paulo, não sei se estás de acordo comigo que a profundidade deste plantel se calhar não é assim tanta. Sim, tem tido alguma sorte, provavelmente, por não ter tido lesões em jogadores nucleares, e estou a lembrar-me daqueles 7, 8 que são intocáveis nesta equipa do Liverpool. Lembram-me que até, salvo erro, em dezembro, para um jogo, Klopp teve de jogar com uma equipa praticamente de reservas, porque tinha dois jogos, por causa do Mundial de Clubes, quase no mesmo dia, algo assim semelhante, e portanto prova também que o plantel não é assim tão vasto quanto isso. A verdade é que para o campeonato está feito, e a época do Liverpool está mais que conquistada com este título. Em relação à Liga dos Campeões, a história claramente foi outra, perdida apenas num prolongamento frente ao Atlético de Madrid. Eduardo, gostava também de ouvir a tua opinião quanto a este assunto. Sentes que há soluções para as várias posições no plantel? É assim, a ver as soluções há umas com mais qualidade, outras com menos. Por exemplo, na defesa temos, em termos de laterais, então é um pouco mais escasso. Nos centrais temos o Alvarez e Matip. Matip é, para mim, é se calhar a melhor solução, mas não são centrais de uma qualidade comparada a Van Dijk e até a Gomes, mas são soluções aceitáveis, claramente, para esse tipo de jogos de taça, eu acho que sim. Meio campo temos jogadores como o Naby Keita, como o Milner, que continua de uma forma fantástica apesar da idade. Temos o Chamberlain, que também é um jogador que mexe bastante as medidas. Temos o Alana e Shaqiri, que esta época estiveram tiveram poucos minutos e também tiveram um pouco em baixo de forma, mas continuam a ser jogadores com qualidade. E na frente temos Minamino, reforço de inverno, e Origi, que foi herói no ano passado. Assim, são jogadores que têm qualidade. Agora, assim, se não creio que sejam jogadores num jogo apertado de Champions, o Klopp quer pôr algum avançado e vai pôr Origi. Claro que não é a melhor solução possível, mas, por exemplo, o que é que vai na cabeça de um Timo Werner, que esteve ligado agora ao Liverpool, para ir para o Liverpool e pensar assim, que tem Mané, Salah e Firmino, que são praticamente intocáveis, e ele sabe que provavelmente não vai ser titular, a menos que o Klopp mude a estrutura, o que eu duvido, e ele sabe que não vai ser titular. Portanto, por muito que o Liverpool tenha a dimensão que tenha, não é fácil buscar assim uma estrela, por exemplo, como Werner. Agora, há jogadores como, por exemplo, como o Minamino, como o Keita, que são jogadores de muita qualidade, mas que se calhar não teriam dimensão tão grande como pode ter Werner, no sentido em que não têm equipas tão grandes atrás deles, que podem encaixar perfeitamente nestes 11. E depois, claro, depois vai o trabalho de scouting do Liverpool, que é bastante bom, como nós temos verificado nos últimos anos. Mas para concluir, acho que há soluções, há umas melhores que as outras, mas que no sentido interno acredito que sejam soluções viáveis, mas acho que há pontos que têm que ser melhorados a nível qualitativo, sem dúvida. E terminamos agora este capítulo do Liverpool e passando agora para a Bundesliga. Paulo, tu tens acompanhado muito a Bundesliga neste ano na Eleven Sports. O Bayern conquista o seu 8º título, e eu não sei se podemos falar até de competitividade no que a campeão diz respeito, mas eu lembro-me que no fim da primeira volta o Leipzig era líder e o Kovac foi mesmo despedido, e só depois entrou o Flick, e parece que esta equipa rejuvenesce. Mas será que era a estaleca de campeão a falar mais alto? Sim, eu acho que há competitividade, ao contrário do que muita gente vai dizendo na Bundesliga, porque olha agora para a classificação final e vê um fosso entre o Bayern e quem vem logo a seguir, e vê a competitividade pelo segundo, terceiro, quarto lugar, os restantes três lugares da Liga dos Campeões. Mas queria aqui lembrar, por exemplo, que o Leipzig foi líder durante muitas jornadas, o Bayern Munique chegou a estar em terceiro, o Dortmund foi líder, o Mönchengladbach andou em primeiro lugar, e portanto, na primeira volta do campeonato, havia um desequilibrador que era o Leipzig, até porque chegou a liderar com alguns pontos, e durante várias jornadas o Bayern de Munique, apesar de tudo, era irregular. Eu lembro-me, por exemplo, que perdeu em casa com o Hoffenheim 2-1, perdeu 5-1 com o Eintracht Frankfurt, o Flick entra numa altura em que a equipa já precisava de uma alma nova, mas perde os primeiros jogos,
Perdeu em casa 2-1 com o Leverkusen num jogo, num resultado muito enganador. Depois perde em Mönchengladbach noutro resultado muito enganador. E aqui começou-se a falar que provavelmente este já não seria o ano do Bayern Munique. Estou a falar de dezembro, praticamente no final da primeira volta. Portanto, uma primeira volta em que o Bayern Munique quase deu de barato em relação aos adversários. Este de barato, entre aspas, claro. Teve 4 derrotas. Teve 3-4 empates. Portanto, acabou esta primeira volta em baixo. Mas foi como que a mola Flick, apesar dessas duas derrotas que foram resultados enganadores, reforça essa ideia, a partir daí foi sempre a somar. Foram goleadas atrás de goleadas, desde a 15ª jornada até à 34ª, portanto estamos a falar de mais de uma volta, teve apenas um empate e foi em casa com o Leipzig a 0, e depois teve resultados simplesmente estrondosos. Eu lembro do 5-2 ao Eintracht Frankfurt, 6-0 no campo do Hoffenheim, 5-0 ao Düsseldorf, 4-0 na última jornada ao Wolfsburg, foi um autêntico rolo compressor, 6-1 ao Werder Bremen. Enfim, foi uma equipa que dominou a toda a linha, aproveitando também, obviamente, depois a falta de pernas do Leipzig, que acabou por destabilizar um pouco e mostrou que se calhar não era assim tão candidato quanto isso, apesar de, na primeira volta, ter estado muito tempo em primeiro. Eu até acreditava que seria este o ano do Leipzig. O Dortmund, mais uma vez, volta a ser irregular, apesar de ficar na segunda posição. O Mönchengladbach ameaçou, conseguiu desta vez, vá lá, ir à Liga dos Campeões, ao contrário do ano passado, onde também andou ali pelos primeiros 4, mas acabou por depois cair para 5º. Portanto, resumindo, foi um Bayern de Munique que ganhou em toda a linha. É uma equipa com 34 jogos sem golos, portanto uma média inacreditável. E desde que Flick pegou na equipa, teve aquelas duas derrotas iniciais e a partir daí teve mais um empate e tudo o resto foram vitórias com goleadas. Está na final da Taça da Alemanha, está na fase final da Liga dos Campeões e, sinceramente, por aquilo que eu tenho visto, também o futebol esteve parado, portanto é um ano atípico, mas é de longe a melhor equipa a jogar futebol este ano, nesta altura. Eduardo, e também queria ouvir um pouco a tua opinião sobre isto. Parece que não há ninguém que consiga ombrear com a equipa do Bayern na Bundesliga. Sim, e assim foi que entra e revoluciona a equipa por completo. Como o Paulo disse, era uma equipa que precisava, sem dúvida disso. E foi um treinador que, sobretudo, soube retirar dos seus jogadores o melhor deles. Não é que seja muito difícil, há jogadores daquela qualidade, claro. Mas, por exemplo, dou o caso de Müller, que foi um jogador absolutamente fulcral nesta última fase do campeonato. O caso de Davies, que foi uma das surpresas, que era um dos jogadores que mais evoluiu nesta temporada, que tornou-se um titular absoluto e, quem sabe, um dos melhores laterais esquerdos da atualidade. E é uma equipa que não dava, não deu hipótese a nenhum dos adversários e mostrou-se porque é que foi esta a melhor equipa na Alemanha, principalmente neste regresso após a paragem. Porque foi uma equipa que chegou e, ao contrário de muitas outras que ainda estavam assim, de alguma forma, de pré-época, e eles chegaram, impuseram, não mesmo no primeiro jogo, impuseram um ritmo lento, mas completamente dominador, não dou hipótese ao adversário. E relativamente à questão da competitividade, eu acho que quem diz que a Bundesliga não é competitiva é porque não vê os jogos mesmo, porque foi das ligas que eu mais gostei de ver este ano. E apesar da diferença do primeiro para o segundo, que se estendeu nestas últimas jornadas, foi uma liga super competitiva. Qualquer jogo é um jogo interessante, um jogo intenso, rápido, cheio de aspectos táticos para poderem ser analisados, com equipas muito interessantes, jogadores muito interessantes. O Leverkusen teve na luta com o Mönchengladbach para ir à Champions. O Hoffenheim também deu uma recuperação boa para acabar no 6º lugar. Temos, por exemplo, André Silva, que marcou, se não me engano, 8 golos nos 10 jogos. E tivemos o Leipzig que estava em boa forma, depois tinha alguns resultados piores, depois outros melhores. Ou seja, foi e claro, o Dortmund com o pontel que tem. Ou seja, foi uma liga super, super interessante, super emocionante e foi bastante competitiva. Mas o Bayern, claro, destacou-se sem dúvida como a melhor equipa do campeonato, melhor ataque, melhor defesa, dos melhores registros. Portanto, acho que não deu assim grande hipótese também aos adversários, mas lá está, é a experiência de alguém que já é campeão pelo 8º ano consecutivo. Sim, e ao contrário daquilo que, se calhar, como falámos agora do Liverpool, é uma equipa com soluções para dar e vender, e depois também tem uma aposta muito, muito forte em jovens, e tu já falaste na questão do Davies, mas também temos o Cuisance, o Zirkzee, e fala-se agora que também o Tanguy Kouassi do PSG, um jovem central do PSG, vai assinar a custo zero, e eu lembro que aqui há anos também o Coman assinou pela equipa. Ou seja, também tem aqui uma estratégia de
de fazer uma mescla de jogadores muito experientes, como Lewandowski ou Müller, com estes jovens jogadores, e criar um plantel altamente forte para atacar diferentes vertentes. E será que é este o ano também de atacar a Champions, Paulo? Eu diria que em condições normais, com jogos numa fase normal, com primeira e segunda mão, oitavos, quartos, meias finais, o Bayern de Munique tinha claramente favoritismo nestas Champions. Acho que é a melhor equipa, a equipa que está melhor preparada. Agora há aqui um problema, que é a fase final da Liga dos Campeões é apenas daqui a um mês e qualquer coisa, um mês e meio praticamente. A equipa só tem mais um jogo oficial até lá, portanto vai ter quase um mês de paragem. Vamos ver como é que vão aparecer as outras equipas, nomeadamente as de Inglaterra e as de Espanha, que estão a terminar o campeonato agora, ou que vão terminar o campeonato, entretanto, até essa fase. Portanto, poderão chegar num pico de forma, dentro do que é possível por causa desta paragem, desta pandemia, mas Atlético Madrid, que já está confirmado, também o Manchester City ou o Real Madrid, uma delas já vai lá estar, enfim, a Itália também com a Juventus, provavelmente caso se consiga apurar, a Atalanta, enfim, são equipas que vão chegar à fase final, esta final a 8 em Portugal, com vários jogos nas pernas e num ritmo, num andamento diferente, provavelmente, daquilo que vão chegar Bayern de Munique e Leipzig, as duas alemãs, que, e acredito eu, o Bayern de Munique vai eliminar o Chelsea, porque ganhou na primeira mão fora, vai chegar nesta fase. A não ser que haja uma preparação muito, muito bem feita, provavelmente com vários jogos particulares para a equipa do Bayern de Munique não perder o andamento. Certo é que se chegasse com este andamento, como está agora, acredito que seria a principal favorita. Falavas aqui da equipa, eu recordo aqui, por exemplo, que o treinador Hansi Flick tem algumas notas muito interessantes. Alaba, a central, tornou-se um grande central ao lado de Boateng, por exemplo. Kimmich é um jogador fantástico, neste momento um dos melhores do mundo naquela posição, faz todas as posições. Recordo que estávamos a falar de um jogo vertiginoso deste Bayern de Munique, ou de um jogo às vezes muito forte, numa avalanche ofensiva, mas quando tem de ser mais pragmático também o sabe ser. Por exemplo, na vitória, no jogo do título, foi ao campo do Dortmund vencer por 1-0, fechou as portas depois de ter marcado um grande gol, já agora de Kimmich, no último minuto da primeira parte, fechou a porta e jogou o quanto baste de uma forma mais pragmática, mais astuta, também sem ser muito espetacular do ponto de vista da nota artística, mas foi o suficiente para conseguir levar os 3 pontos e resolver aí de vez, a várias jornadas do fim, a questão do título. Alphonso Davies é um grande lateral esquerdo, está feito um grande jogador. E depois estavas a falar das soluções, porque há muitas soluções. Lewandowski e Müller no ataque, certo, com Coman e Gnabry, mas depois, além de, por exemplo, Lucas Hernández poder jogar em qualquer lugar da defesa, o Zirkzee está feito também um número 12, jogador que entra quando é necessário para o ataque também com muitas soluções, muito fiável. O Cuisance é outro dos jovens que está a aparecer. O Odriozola teve uma época um pouco aquém, mas é um jogador também em quem se pode confiar. Já não estou aqui a falar dos dois jogadores que foram emprestados à meia época ou que chegaram em janeiro, o Filipe Coutinho e também o Ivan Perisic. Lembro-me, por exemplo, também do Tiago Alcântara, que não tem sido solução, do Goretzka, que tem sido solução, mas é outro dos grandes jogadores, que nem sempre também titular. Enfim, não faltam opções a esta equipa, seja para a defesa, para o meio campo, para o ataque, mas parece-me claramente que a mais-valia desta equipa é o todo, é certo, mas há um elemento diferenciador chamado Robert Lewandowski que marca muito e é o abono de família quando as coisas, num dia menos bom, estão a acontecer para o Bayern de Munique. E Paulo, até posso continuar em ti e pego nisso mesmo que estavas a dizer. Lewandowski a continuar assim, e se porventura a equipa do Bayern até chegar mais longe na Champions, pode ameaçar a conquista da Bola de Ouro? Será difícil, mas se for até à final da Liga dos Campeões e conseguir vencer a Liga dos Campeões, provavelmente com Lewandowski em destaque, será uma opção muito grande a ter em conta. Nós temos os crónicos Ronaldo, Messi, enfim, começam a aparecer Mbappé. Há sempre espaço para uma surpresa. Lewandowski, recorda, até esteve algum tempo lesionado, portanto foi uma época em que teve algum tempo lesionado e andou com alguns problemas físicos, mesmo jogando estava um pouco debilitado, mas ele faz, salvo erro, pelo menos um ou dois hat-tricks, fez póquer, enfim, não tenho aqui os dados agora comigo, mas é um jogador que marcou muitos golos, marcava praticamente, ele chegou a ter uma média superior de golos em relação a jogos. E portanto, por que não? Pena para Lewandowski e para a Polónia, o europeu não ter sido agora, porque ele estava num grande momento de forma. Eduardo, já falámos aqui um pouco da abundância de qualidade deste plantel. O que é que achas da profundidade toda que Flick tem à sua disposição? E também,
pegando agora nesta última questão que coloquei ao Paulo, Lewandowski pode conquistar a Bola de Ouro, por exemplo, se o Bayern ganhar a Liga dos Campeões? Começando pela profundidade do plantel, o Paulo já explicou isso bastante bem. Acho que é uma equipa que tem soluções em todos os setores, principalmente para o próximo ano vai ter uma competitividade na baliza ainda maior, com Neuer e Nubel. Mas é uma equipa que lá está, tem jogadores que, para além de ter jogadores que possam fazer as suas funções, tem jogadores que podem também ocupar outras posições. Por exemplo, o Alaba está a jogar a central, chegou a jogar a central do lado direito, sendo um jogador de pé esquerdo. Tem o Kimmich, pode jogar a lateral direito. Ou seja, é uma equipa que tem soluções e cada jogador traz características diferentes, ou seja, consegue ter uma polivalência tática, principalmente no meio-campo, porque tem jogadores de características muito diferentes que dão dinâmicas interessantes e dinâmicas diferentes à equipa. E depois na frente, claro, quem tem jogadores como Gnabry, Lewandowski e Müller, que são jogadores que jogam basicamente de olhos fechados uns com os outros e até com a mãe, claro. E principalmente Müller e Lewandowski, eu adoro Müller, acho que é dos jogadores mais underrated da minha geração, pelo menos, desde que eu vejo jogar. Que é um jogador que, a nível de entendimento do espaço e a nível de decisão e de inteligência tática, é fantástico, é outro nível. E acho que tanto Müller como Lewandowski são jogadores que se complementam bem. Pegando agora no Lewandowski, por acaso já tinha lançado esta discussão no meu grupo de amigos, e a minha opinião é que, pelo menos para mim, não há dúvida nenhuma neste momento. O que lhes perguntei na altura era se é porque acabasse agora, quem é que seria Bolador? Para mim era Lewandowski, indiscutivelmente, porque acho que nem os crónicos vencedores Messi e Ronaldo não são, neste momento não estão tão ao nível de Lewandowski, não fizeram a excelente época que Lewandowski fez. Ainda falta acabar isso. Claro que acho que a Liga dos Campeões, sem dúvida, que vai ser, como é sempre, obviamente, o principal fator de avaliação para quem pode ganhar a Bola de Ouro ou não. Temos que ver como é que o Barcelona vai jogar a segunda mão com o Nápoles, a Juventus também com o Lyon, apesar de ter perdido 1-0. E claro, depende, mas em circunstâncias normais, pelo menos a nível de qualidade exibicional vista até agora, na minha opinião, Lewandowski tem que ser sem dúvida o Bola de Ouro, porque acho que a nível de exibições foi o melhor jogador que vi esta temporada. Deixa-me só concluir o que estava a dizer. Foram, afinal, 33 golos em 30 jogos e foi eleito o jogador do ano na Bundesliga, Lewandowski, portanto, tem tudo para ser coroado como o melhor do ano também a nível europeu. Paulo, mas já que o Eduardo levantou a questão, para ti, se não for então Lewandowski, qual é que pode ombrear com ele? Há sempre os crónicos, imaginando, por exemplo, que o Barcelona vai longe na Liga dos Campeões, Messi resolve o campeonato para o Barcelona, consegue fazer uma grande final a 8, terá de ser Messi. Lembramos que o Modric foi o melhor do mundo também na altura, praticamente por causa de um grande Mundial que fez. Imaginemos que será Mbappé a dar o título europeu ao Paris Saint-Germain com uma grande final a 8. Acho que ainda é um pouco prematuro, porque ainda há jogos muito importantes que vão decidir a época do ponto de vista da Liga dos Campeões. Isso poderá ser uma espécie do prato da balança que pode desequilibrar para um lado, para o outro. E por causa desta paragem também de quase 3 meses, ou mesmo 3 meses de futebol a nível europeu e mundial, há algumas dúvidas sobre a forma como alguns jogadores estão a reaparecer. Lewandowski neste momento mas o campeonato, ou melhor, a época ainda está há 2 meses de terminar, e portanto resta saber o que vai acontecer nos próximos 2 meses com esses nomes que lancei, ou então até com algum nome que possa aparecer na reta final da época, noutro clube que possa também brilhar, imaginando, sei lá, Atalanta, não sei, mas Lewandowski neste momento será um dos principais candidatos. Mas resta saber o que vai acontecer nos jogos que faltam, porque as épocas ainda estão longe de terminar. Faltam 5, 6 jornadas, 7, aliás, nos principais campeonatos, até um pouco mais. E depois falta os 7 jogos da Liga dos Campeões, onde poderá aqui definir alguma coisa nesse ponto de vista. Sim, e deixa-me só acrescentar uma coisa também. O que o Paulo falou há bocado da paragem que o Bayern de Munique vai ter de um mês, temos que ver também que o PSG também já está parado há bastante tempo, ainda vai estar mais tempo até ao recomeço da Liga dos Campeões, e isso também pode ser um fator muito importante. Ou seja, as equipas, e o Lyon também vai estar parado e vai jogar contra a Juventus, as equipas vão estar paradas muito tempo, e depois a nível de recuperação da forma física é bastante complicado, apesar de serem equipas de topo europeu. Os jogadores que, se calhar, se fosse uma época normal, podiam chegar num nível de forma no, nesta fase final da Liga dos Campeões, e agora podem chegar num nível mais
difícil, se calhar até com lesões, ou seja, pode até haver surpresas, e acabo por concordar um pouco com o que o Paulo disse, no sentido de ser um pouco ainda difícil de conseguir avaliar e um pouco imprevisível quem pode vir a ser o valedor. E para terminar, gostava de vos lançar aqui outra questão, e o Paulo há pouco também já levantou um bocadinho o véu sobre isso. Entre Liverpool e Bayern, qual é a equipa que neste momento para vocês está melhor, e se alguma delas é a melhor do mundo neste momento? Podemos começar por ti, Eduardo, já que estavas aí a concluir. Sim, é uma pergunta bastante difícil, sinceramente, mas olhando bem para as duas, diria se calhar optava para um Bayern, sem dúvida. Acho que é a equipa que a nível de plantel tem mais qualidade, não, se calhar no 11 inicial nem tanto, mas a nível de profundidade e de opções que podem entrar, sim. E é uma equipa que a nível de estilo de jogo é forte em todos os momentos. Não vejo um momento do Bayern em que eu possa dizer que possam melhorar, claro que de um ponto de vista de quem vê por fora, não é? E acho que é uma equipa que quando engata é muito, muito difícil de separada. Por contraste, um Liverpool que, aquilo eu até falei nisto numa publicação no Twitter, que a minha maior dúvida que eu tinha no jogo entre o Liverpool e o Atlético era como é que o Liverpool ia desmontar um possível bloco baixo do Atlético, sendo uma equipa que joga bem a espaços. E de facto teve um pouco essa dificuldade, ou seja, enquanto no Liverpool eu consigo detectar uma pequena dificuldade, se calhar no Bayern tem mais dificuldade em encontrar essa falha, e depois lá está, por esse estilo que também me atrai de autêntico rolo compressor por todos os adversários, creio que se calhar é a melhor equipa este ano. Se tivesse de apostar as minhas fichas, apostava no Bayern de Munique nesta altura. Daqui a um mês as coisas podem não ser assim, mas continuaria a apostar no Bayern de Munique neste momento como a melhor equipa europeia. Claro, e temos aqui uma equipa do Liverpool já com ideias bastante consolidadas e já de alguns anos trazidas pelo Klopp, e depois temos também o Bayern, que voltou desta paragem de uma forma absolutamente estrondosa. Eduardo e Paulo, mais uma vez, muito obrigado por terem estado aqui connosco. Paulo, a ti um especial agradecimento por teres aceito o convite. Obrigado, eu. Foi um gosto ter estado com vocês a falar sobre futebol. E Eduardo, conto contigo para uma futura ocasião também. Claro, sempre disponível para os teus convites. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, e principalmente no nosso site, em www.proscout.pt. Até à próxima!